Vanderlei defendeu a meta de Santos por 5 temporadas. O goleiro defendeu o Santos entre 2015 e 2019. Para a equipe, ele fez 253 jogos, de acordo com dados do Wikipedia. Embaixada Santista, ele foi 2 campeão do Paulista, sendo campeão do torneio em 2015 e 2016. No momento, porque ele está voltando de lesão, ele só fez uma partida para a segunda divisão nacional. A situação isso surpreendeu que muitas pessoas foram um acidente na carreira de medalhão, porque seu período em Santos ele se tornou um dos melhores goleiros do país e agora está mais uma temporada longe da elite do futebol brasileiro. Nas redes sociais, muitos ficaram surpresos com a situação atual do goleiro, que já foi tratado como um dos melhores do Brasil na posição. Depois do momento em que ele deixou o alvinegro praiano, ele nunca conseguiu recuperar o alto nível de seu futebol e isso nunca mais foi. Difícil entender o que aconteceu com ele. Uau, ele era um goleiro muito bom quando estava em Santos. E então estava apenas perdendo qualidade todos os dias, disse um usuário do Twitter em suas redes sociais.